Olá você, já gravou sua música hoje? Está procurando mixagem e masterização profissional com um preço que você pode pagar? Então conheça o Circuito Ativo Brasil, mixagem e masterização, com qualidade profissional. Aproveite essa mega promoção, é só entrar em contato pelo circuitoativobrasil@gmail.com, circuitoativobrasil@gmail.com. O e-mail está na descrição do vídeo, vai lá, não perca tempo.